De Santa Marinha de Anais neste festival folclore limiano
das Feiras Novas, edição 2019. Agradecemos a vossa presença, a continuação de um excelente ano, muitas tradições, é o que desejamos, e até ao ano, se Deus quiser, aqui neste festival limiano de folclore. Estamos a viver neste Jardim do Paço do Marquês, nestas Feiras Novas 2019. Vamos saudar o próximo grupo, é o Rancho das Lavradeiras de São Martinho da Gandra, com data de fundação do ano de 1955, é o grupo mais antigo.